gente. Ai, não, eu acho. Fala pra nós, o Ash. Ai, é horrível, o Jay, o Jay. Vai lá, o Ash. Como que o Ash tá? A gente vai lá, o Ash também. Olha o Jeff. Bom dia, princesa. Falou de nada, Loki. Hoje em dia todo mundo sabe que sal faz mal. Um estudo muito interessante verificou-se que quando o paciente ele diminui a quantidade de sal por pelo menos uma semana, o efeito sobre pacientes hipertensos